perceberam que em cada loja que eu vou, tem um mascotinho que gruda em mim. E aqui na Divino tem duas, que é a Elise e a Piaf, ó, que são as coisas mais lindas dessa vida e que hoje vão fazer a matéria conosco. E daí, meninos, hoje vamos falar de um... vamos fugir um pouco do tradicional e falar do sofá colorido, né? É isso aí. Então, sofá em azul com debrum bege, né? Tem várias opções de cores, ele pode tanto o debrum ser mais escuro quanto o sofá mais claro. A cartela de tecidos tem uma infinidade de opções. Esse sofá aqui está numa medida de 2,10, mas ele pode ser feito maior, menor. Isso aí a gente consegue sempre dar um jeito. Pois é, e tem muita gente que opta pelo colorido, não é, sim, Wagner? E o colorido também é... às vezes a casa ela tá muito neutra, a pessoa quer trazer, claro, um contraste. O colorido no sofá menorzinho, às vezes, acaba sendo um charme também pro ambiente. E assim, ó, gente, a gente não se dá conta, porque tu chega na maioria das lojas e os estofados são claros. Claro, sim, que a loja coloca uma peça mais neutra, sim, pra poder compor, jogar com o resto e poder compor, não é? Mas a casa, eu acho que fica com personalidade com o sofá colorido, não é? Com certeza. Eu gosto, eu acho que inclusive realça as peças mais claras, né? Sem dúvida. E me diz uma coisa, e essas poltronas maravilhosas que são enormes de grandes? Sim, então, Carmen, volta de novo um modelo que era anos 70, braço madeira, que eu gosto muito, eu particularmente prefiro sempre espaço no assento encosto do que, claro, braço. Sem dúvida. Então, essas poltronas vieram agora da feira. Muito legal, por quê? São poltronas com assento solto, encosto solto, porque que eu gosto. Se a gente depois que enjoa, quer trocar, sai muito barato trocar só o encosto e assento. Além do que, são mega confortáveis essas poltronas. Apesar que tu falou, e eu concordo contigo, que são enormes, elas são muito pequenas em... largura. Em largura, elas têm 70. Não, eu digo enormes em relação ao espaço que elas têm, não é? Pra gente sentar. Então, o espaço elas ocupam muito pouco, né? Tu vê que dá quase que duas pessoas, não é? Me diz uma coisa, Giovanni, para as pessoas terem mais ou menos uma ideia, porque a Divino Design é uma loja muito bacana, possui um produto de muita qualidade. Em torno de quanto uma poltrona dessa? Então, Carmen, essas poltronas são lançamentos e geralmente elas têm um valor bem elevado. Né? A madeira é um material mais caro, o linho é caro. E nós conseguimos fazer uma parceria muito bacana com o fornecedor e hoje essa poltrona, na promoção, ela está R$1.308. Só? R$1.308. E esse valor pode ser feito em 6 parcelas. Imagina. Tá, e isso só para o produto a pronta entrega ou pode ser também para o... Não, assim, para o pronta entrega e também encomendas. E aí na encomenda tem uma variaçãozinha de valor por causa do tecido. Claro. Mas a gente está com essa parceria, a gente tem vendido muito. Tá, mas muito, se for a do showroom... R$1.308, pode levar essa. Isso é uma coisa que os clientes gostam muito aqui na Divino. Tu gostou, pode levar, porque sempre a gente tem mais no nosso... E depósito. Vocês impermeabilizam também, não é? Deixamos prontinha, não é? Para ser usada. Porque as pessoas também se perguntam, ah, eu vou botar uma peça tão clara em casa, sim, não sim. é? E ela vai prontinha pro sim, uso. E Carmen... Eu, particularmente, na minha casa, na nossa casa, todas as peças... É tudo claro. Por que que eu gosto? E a gente tem as pequenas, elas sobem no sofá, nas poltronas. Eu acho melhor manter peça clara do que escura. Que tu enxerga o que tem, né? Então tu pega uma toalhinha branca com detergente neutro, passa, a tua peça tá nova. Senão tu senta em cima da sujeira e não sai. E dependendo do escuro, quando tu vai limpar, às vezes mancha. Então, não tenho medo de ter peça clara em casa. E eu gosto muito do contraste, como o Wagner falou. Esse azul marinho, que é clássico, sim, com esse debrum claro, que combinando tem tudo com a ver com a poltrona, fica lindo, não é? Fica lindo. Fica muito e fica uma casa única, não é? Personalizada, que eu acho que isso que é importante, sim, porque a casa tem que ter a cara da gente. E aqui na Divino Design, é claro que além dos estofados maravilhosos, que já é uma tradição aqui na Divino, você encontra mobiliário maravilhoso, objetos de decoração, iluminação, tudo para deixar a casa linda e aconchegante, não é, Gris? É isso aí. Aqui na Anitta Garibaldi, número 699, com estacionamento, elevador, são 4 andares de loja e muito produto lindo para vocês.